Olá, boa noite. Maravilha. Deixa eu ver. Ops. Ah, agora sim, voltei. Vamos nós. Vocês me ouvem bem? Sim, todos me ouvindo? Maravilha. Boa noite, queridos. Boa noite. Vamos juntos trabalhar um pouquinho algumas questões sobre programação neurolinguística. Eu quero trazer para vocês um pouquinho dos 10 princípios da PNL. Vamos entender um pouco mais essa coisa aqui, ó, o cérebro, a cabeça, a mente humana, né, para a gente conseguir ser cada vez melhor na relação adulto-criança, né? Eu quero trazer um pouquinho isso para vocês. Então, eu não sei se você conhece os 10 princípios da PNL, né? Existem alguns... Princípios são conjuntos de frases que fazem diferença na vida e que, se você conseguir entender e aplicar, isso pode também fazer diferença na sua vida, né? A programação neurolinguística, ela tem um conjunto de frases que ela diz assim, olha, não precisa nem ser verdade, mas se você acreditar que é verdade e isso te der bons resultados, acredite, siga acreditando. É mais ou menos isso, né? Então, eu quero começar dizendo aqui para você quais são esses 10 princípios e dizer que essa é uma série de lives que está começando hoje e que nós vamos ter toda terça e quinta às 20h para falar sobre os outros princípios também da programação neurolinguística. Se você ainda não me conhece, eu sou Isa Minatel, sou pedagoga, psicopedagoga e atuo disseminando conhecimento sobre a relação adulto-criança. E estou falando aqui um pouquinho sobre a programação neurolinguística. E você, quem é? De onde você é? Né? Coloca aí nos comentários para a gente começar a interagir. Primeiro princípio, que é o assunto dessa live, é o significado da comunicação, é o resultado que ela produz. Nós vamos fazer um overview aí dos 10 e depois eu vou voltar nesse primeiro, que é o tema da live de hoje. O significado da comunicação é o resultado que ela produz. Princípio 2. Não há fracassos na comunicação, apenas resultados. Não há fracasso na comunicação, apenas resultados. Princípio 3. As pessoas mais flexíveis têm maior probabilidade de obter os resultados que desejam. As pessoas mais flexíveis têm maior probabilidade de obter os resultados que desejam. Princípio 4. As pessoas possuem todos os recursos necessários para qualquer mudança desejada. Eita, como assim? Né? Vamos falar sobre ele. 5. Os seres humanos comunicam em 2 níveis, o consciente e o inconsciente. 6. Gente, tem gente de tudo que é lugar aí, olha que maravilha. De tudo que é lugar, Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro, maravilhoso, São Paulo. Muito bom. Tem aluna também, coisa boa. Futura psicopedagoga, show de bola. 6. Todo comportamento possui na origem uma intenção positiva. Um cérebro não trabalha contra o seu dono. Ó. 7. As pessoas se comportam a partir da sua percepção do mundo e não do mundo em si. Para pensar, hein? Para pensar. 8. As atividades de pensar, imaginar, lembrar, utilizam unidades de processamento cerebral, visuais, auditivas, cinestésicas, olfativas e gustativas. Olha que tem até gente de 2 Córregos, terra da minha mãe, e tem gente de Maringá, que é minha terra. Ô, coisa boa, pé vermelho, bom demais. O princípio 9... diz o seguinte: memória e imaginação utilizam os mesmos circuitos neurológicos e produzem potencialmente o mesmo poder de impacto, ou seja, ilusão e realidade ficam no mesmo lugar, no cérebro. Ilusão e realidade ficam no mesmo lugar no cérebro. E o princípio 10, tá lá, ele diz o seguinte. Calma, comportamento é resposta de comportamento. Muito bom! Olha que tem pé vermelho com orgulho aí, hein? Pé vermelho com muito orgulho, coisa boa, terra muito boa. Maringá, no Paraná, minha terrinha. Maravilha! Gente, olha só o que acontece. Vamos começar então, fizemos essa passagem pelos 10 princípios aí da PNL. E hoje nós vamos falar do primeiro deles, tá? Hoje o nosso assunto é o primeiro princípio, que é o significado da comunicação é o resultado que ela produz. Como assim? O que é isso? Vamos lá. Se eu fiz uma comunicação, tá? Fiz uma comunicação com alguém e essa pessoa não entendeu o que eu quis dizer, o significado da minha comunicação foi o não entendimento da pessoa. De novo, o significado da comunicação é o resultado que ela produz. Eu quero que meu filho vá tomar banho. E aí eu falo, filho, banho. Ele responde assim, não. Qual é o significado da minha comunicação? O significado dessa comunicação para essa criança foi esse resultado. Não. Então, fazendo do jeito que eu fiz, o resultado foi não. Você entendeu? Não foi a criança que não entendeu. Não foi o outro. Não é um problema do outro que está recebendo a mensagem. Eu tenho que puxar a responsabilidade para mim, que estou emitindo a mensagem. Por que, Isa? Porque isso me dá poder. Ou seja, se eu fazendo a comunicação desse jeito, o resultado foi não. Se eu não quero esse resultado, eu vou fazer uma comunicação de um outro jeito, para ver se eu consigo um outro resultado. Ô Isa, mas quando eu faço a comunicação desse jeito com outra criança, funciona. Ela vai tomar um banho. Sim, então com aquela criança, essa comunicação tem aquele resultado. O significado é aquele. Ótimo. E com essa? Como é que eu consigo, com essa criança, aquele resultado? Entende aonde vai a cabeça? Dá um nó na cuca, né? Muitas vezes, tá? Mas é isso. Eu preciso entender que o processo entre duas pessoas é comunicação, tá? Isso! Tem uma pessoa comentando, Mi Peterson, que é o contrário daquela máxima que diz, eu sou responsável pelo que eu digo, não pelo que você entende. É a mesma coisa, Mick, jogar uma bolinha de lixo na lixeira e errar. E falar assim, culpa foi da lixeira que não pegou, eu joguei. Entendeu? Culpa foi da lixeira que não pegou. Eu amassei e arremessei. A lixeira foi que não pegou. Entendeu? Então não, tá? Você querer que o outro chegue lá e alcance o que você quis dizer, especialmente quando o outro é uma criança, tá? Eu estou querendo que a criança entenda o que eu quis dizer, reaja bem de forma positiva ao que eu quis dizer. Não faz sentido. É a mesma coisa que falar para a lixeira pegar a bolinha que eu arremessei. Eu amassei, eu arremessei, você não pegou, lixeira. Tá bom, a criança não é a lixeira, vamos pegar a cesta de basquete, então. Eu peguei a bola, eu arremessei e você não pegou a cesta. Não precisa comparar a criança com o lixo para não ficar ruim, tá bom? Então, não dá para jogar a responsabilidade para a criança que recebe a comunicação. A responsabilidade é do adulto que emite. E o significado da minha comunicação é o resultado que eu obtive. Se eu conseguir fazer a criança tomar banho, o significado foi esse. Comunicando desse jeito com essa criança nesse momento, deu esse resultado. Yes! Agora, se a criança não foi, comunicando com essa criança desse jeito, nesse momento, eu tive o resultado não. O que eu tenho que fazer para conseguir o resultado que eu quero? Né? Aí eu preciso ir percebendo, tá? O que eu preciso alterar para conseguir o resultado que eu quero. Beleza? Então, o significado da comunicação é o resultado que ela produz. Não é para dizer, ah, não foi isso que eu quis dizer, né? Beleza, mas foi esse o resultado que gerou. Ou pior ainda, gente, pai e mãe é campeão de falar isso. Mas eu já falei 300 vezes e ainda tá falando a 301ª do mesmo jeito. Quem que tá errada? A criança que não obedece, eu sei que fica repetindo a mesma coisa do mesmo jeito, não tá vendo que não tá funcionando e tá fazendo de novo do mesmo jeito. Quem é que tem mais problema? É competição de quem tem mais problema? Tá entendendo o que eu tô falando, gente? É sério. Eu tô fazendo graça pra gente trazer descontração e leveza pro processo, mas é sério. É sério. Quem é que tá com problema? É a criança que não tá captando ou sou eu que tô fazendo de novo do mesmo jeito um negócio que não funcionou 300 vezes? Não funcionou 300 vezes e eu tô fazendo de novo do mesmo jeito. Jesus, se isso não for problema, se isso não for problema, não sei o que é, né? Mas é óbvio que a gente faz sem querer. Né? Então, a PNL está aqui para a gente parar de fazer essas coisas sem querer, para a gente entender o que a gente está fazendo. Peraí, não faz sentido você fazer isso de novo, Isa Minatel. E tá, ou vou pensar um jeito novo, desse jeito não está funcionando. Mas para outra criança funciona. Você vai chorar ou vai trocar o jeito? Você vai chorar ou vai trocar o jeito? Ou você vai rotular outra criança que não, essa criança é terrível, essa criança é difícil, essa criança não vai? Você vai rotular essa criança ou você vai trocar o jeito e achar um jeito que vai? Entende, gente? Então, gente, o significado da comunicação é o resultado que ela produz. Se eu não conseguir o resultado que eu queria, o significado dessa comunicação para essa criança, nesse contexto, foi ruim. Não deu, tá beleza? Eu preciso fazer diferente, tá? Então, por exemplo, eu quero dar um exemplo aqui das crianças de temperamento forte, tá? Quando a gente entende isso, que o significado da minha comunicação é o resultado que ela produz, eu percebo que a maioria das birras, das raivas da minha criança é provocada pela minha forma de comunicar. Presta atenção. Quando eu descubro que o significado da minha comunicação é o resultado que ela produz, tá? Eu percebo que a minha criança de temperamento forte está reagindo mal por causa da forma que a minha comunicação está sendo empregada com ela, ok? Então, aí eu vou entendendo que uma criança de temperamento forte, se eu mando, se eu ordeno, se eu dou comando, dou ordem, vai agora, porque eu tô mandando, porque eu sou tua mãe. Essa criança tende a não querer ir, a não querer ir. A criança tá indo pra lá, você fala, vai pra lá, ela volta. Gente, acontece ou não acontece, gente? Fala a verdade pra mim. Acontece ou não acontece? A criança tá indo pra lá, ela tá indo. Aí você fala, isso, vai pra lá. Tô mandando você ir pra lá, porque eu sou tua mãe. Ela fala, hã? E ela volta. Por quê? Porque ela é de temperamento forte. Com esta criança, comunicação do tipo ordem, né? Mandar. Oh, tem gente falando, acontece até com meu marido. É verdade. As pessoas de temperamento forte, se elas sentirem que você tá querendo controlar a vida delas, o comportamento delas, a ação delas, elas não querem mais, elas não brincam mais, elas resistem bravamente, elas não querem, elas estão fora. Deu pra mim, parei. E as crianças verbalizam isso, gente. Teve uma pessoa que me mandou uma pergunta que falava que a criança de 6 anos falava assim, mamãe, eu já te obedeci demais, chega. Ela verbaliza, não quero que você fique me mandando. Então, se você, né, tem uma cultura desrespeitosa, que é a nossa, né? A gente está acostumado a ser autoritário e a desrespeitar as crianças, né? Aí, a gente tem uma criança de temperamento forte, a gente vai achar que aquela criança é difícil. Ela é, porque ela é exigente, ela não aceita ser comandada, o tempo inteiro ordenada, o tempo inteiro controlada, né? E a gente vai precisar achar outro jeito de comunicar com ela. Portanto, o primeiro princípio da programação neurolinguística, o resultado da minha comunicação, o significado da minha comunicação é o resultado que ela produz. O significado da minha comunicação é o resultado que ela produz. Se eu quero que a minha criança vá tomar banho e eu falo, vai tomar banho agora, tá na hora, e ela não vai, o significado de vai tomar banho agora, tá na hora foi, tô com raiva de você, não vou. Esse foi o significado. Beleza? Porque o resultado foi esse. Agora, se eu falo, olha, hoje no banho, nós vamos fazer a experiência de mudar a água de lugar. Aham! Aí a criança fala, eu quero. Dá pra mim, é boa essa, né? Aí você comunicou o resultado de... Hoje vamos mudar a água no lugar, foi a criança querer tomar banho. Então, essa comunicação é uma comunicação que produz o resultado, criança vai tomar banho. Opa, bingo, yes, achei o jeito que funciona. Achei o jeito que funciona. Achei a forma de comunicar, viu? Então, gente, aí não joga o problema para a criança. Não é porque a criança tem temperamento forte, porque a criança é difícil, porque a criança é gênio ruim, porque a criança... Não! Eu é que não estava sabendo fazer essa criança dar o resultado que eu precisava que ela desse, que era ir tomar banho. Certo? Então, o significado da comunicação é o resultado que ela produz, tá? O significado da comunicação é o resultado que ela produz. Aí, a gente ouve aqui alguém dizer, o difícil é aplicar na rotina. Por isso que a gente está falando de estudar. De estudar, né? A gente está com o workshop de PNL aberto, 4 aulas para você ir inserindo isso na sua vida. Porque realmente, você escutar aqui e depois querer sair daqui e já aplicar isso todo dia na rotina pesada, é meio difícil. Agora, se você fizer uma rotina de estudo, se alimentar de informações como essas, aí você começa a perceber um monte de possibilidades. E aí cada vez vai ficando mais fácil. Cada vez vai ficando mais fácil. É igual começar a academia. No começo é duro. Depois vai melhorando. Vai ficando mais fácil. Bom, então se a minha criança não me obedece, se a minha criança não me obedece, tá? Usando esse pressuposto, eu não buscaria o problema na criança. Se eu uso esse pressuposto, eu buscaria a solução na minha forma de comunicar com ela. Se eu tenho uma criança que eu não estou conseguindo, não está funcionando, está difícil, eu não sei o que fazer, né? Eu, então, não vou procurar o problema na criança. Ai, essa criança é difícil. Ai, essa criança... Olha, os filhos dos outros faz tudo meu, ó. Ou então, um filho faz o outro, não. Ou então, não. Eu vou falar, opa, como eu posso falar para conseguir que ela faça o que eu preciso que seja feito? Como? De que jeito? Né? Como que eu posso fazer isso? Né? De que maneira será que eu vou conseguir que ela compre essa ideia? Que ela queira? Né? De que maneira eu poderia falar para despertar na minha criança o desejo de fazer o que precisa ser feito. Porque fazer, eu posso ameaçar, bater, forçar, pegar a força, enfiar a goela dentro, arrancar, cortar os cabelos da criança, escovar os dentes das crianças, dar o remédio goela abaixo. Eu posso fazer, até uma certa idade, eu ainda consigo. Mas aí essa criança está cada vez pior, cada vez mais difícil, cada vez mais me odiando, cada vez mais terrível, cada vez mais dando trabalho, cada vez mais dando problema na escola, cada vez mais difícil, cada vez mais complicada. Ok? Agora, o desafio é fazer a criança querer fazer o que precisa ser feito, fazer a criança despertar o interesse em fazer aquilo que precisa ser feito. Interessante. E se você parar para pensar, eu estava aqui, eu não tinha planejado fazer essa brincadeira aqui. Eu olhei e falei, o que eu posso mostrar para eles o que eu estou querendo dizer? Peguei e tchum. É treino. Quando sua mente está treinada, você começa a olhar para qualquer coisa e achar coisa para fazer a criança querer, para fazer a criança entender, para fazer a criança se interessar. Viu? Aproveitando. Uma terceira pergunta que você pode fazer também. Há algo na forma que eu falei que possa ter provocado uma reação negativa na minha criança? Essa é uma pergunta-chave. Se eu entendo que o significado da comunicação é o resultado que ela produz, né? Eu posso parar e pensar, tem alguma coisa na forma que eu falei que possa ter provocado uma reação negativa na minha criança? Será? Será que a forma que eu falei provocou uma reação negativa? Será que tem violência invisível na forma que eu falei? Será que eu falei de uma forma violenta e nem percebi? Sem querer, né? Então, é muito importante a gente se observar. Se alguém falasse comigo desse jeito que eu falei com a minha criança, eu ia gostar? Eu ia querer fazer? Eu ia despertar interesse por aquilo? Né? Ou ia ficar com raiva da pessoa, ou ia ficar negativo, ou ia... Então, pensar. 3 perguntas, tá? 3 perguntas. Como eu posso falar para conseguir que ela faça o que precisa ser feito? Como eu posso falar? Segunda, de que maneira eu poderia fazer, que aí não precisa ser só falar, tá? De que maneira eu poderia fazer para despertar na minha criança em fazer isso? Tá? E, finalmente, que, na minha forma de falar, algo que possa ter provocado a reação negativa da criança. E aí eu vou identificando possibilidades que eu posso fazer diferente nas próximas vezes. Então, princípio 1 de 10. Essa é uma série de lives que nós vamos fazer por 10 dias, sempre terças e quintas, 20h, tá? E que nós vamos conversar sobre os 10 princípios da programação neurolinguística. Falamos os 10, agora estamos explorando o primeiro, o 1. Aquele princípio que a pessoa que arranca os cabelos e fala, mas eu já falei isso 300 vezes. Esse princípio, ele vem, olha pra gente e fala... E você está falando a 301ª, do mesmo jeito, sabendo que 300 já não funcionaram. E você acha que o problema está na criança? É esse princípio que vem delicadamente falar, acorda, acorda, menina, vem cá, hello. Não funcionou 300 vezes, meu amor. Muda o jeito. Faça de outra forma. Tente de outra maneira. Bom dia. Vamos fazer diferente? Gente, quem é a Priscila Alcântara? Você parece a Priscila Alcântara, alguém me diz. Quem é essa pessoa? Preciso conhecê-la. Procurarei saber, né? Não a conheço. Gostaria de conhecê-la. Amores, faz sentido para vocês pensar sobre isso? Então, o significado da minha comunicação é o resultado que ela produz. Se eu não conseguir o resultado que eu queria, eu preciso comunicar de outro jeito. O resultado da comunicação é o significado dela. Se eu, vou repetir, jogo a comunicação para que a criança compreenda o que eu estou falando, então é a mesma coisa que eu arremessar o papel amassado no lixo e querer que a lixeira pegue. E ainda brigo. E digo para a criança, você não entende? Não foi isso que a mãe falou. Gente, sabe? Não, gente. É a mesma coisa que brigar com a lixeira. Ô, lixeira, eu joguei, foi você que não pegou. A culpa é sua. Não, gente. Ah, é uma cantora gospel. Ok, verei depois. Estou por foríssima. Amores, faz sentido para vocês? O que vocês teriam de perguntas sobre isso? Tem alguma pergunta que eu possa contribuir em relação a esse pressuposto número 1? Tá? Eu quero sempre fazer essas lives com vocês para falar um pouco mais sobre a PNL. A PNL é a Programação Neurolinguística. E eu estou com um workshop aberto, gratuito, de PNL, que fala a vida antes e depois da PNL. Eu conto transformações na minha vida que a PNL me proporcionou fazer. Então, fica o convite. Se você quer conhecer mais sobre isso, entra lá no site www.isaminatel.com.br. No rodapé da página, você pode se inscrever e participar do workshop que vai chegar no seu e-mail, tá? É muito legal e você pode ficar sabendo mais sobre programação neurolinguística, viu? É muito legal como a gente pode fazer transformação potente na vida. Potente na vida. Isa, o que a agressão física comunica para a criança? Ah, comunica muita coisa. O que a agressão física comunica, gente? Comunica. O seu corpo pode ser invadido, porque eu que sou a pessoa de autoridade, estou dando essa permissão para qualquer um, porque eu estou invadindo o corpo da criança para agredi-la, né? Você não é tão importante assim, né? Tanto que... E você também não é inteligente, tanto que eu tenho que te bater para você entender o que eu quero que você faça, né? Então, você não é tão inteligente assim. Que mais que uma agressão física comunica? Comunica sobre mim também. Eu não dou conta, então eu preciso partir para a violência, porque eu não sei educar você de outra maneira, eu não tenho competências e recursos nobres para educar você sem te bater, sem te agredir. Olha que coisa triste, meu Deus. Né? A agressão física comunica muitas coisas, muitas coisas. Fala um pouco sobre o gritar para ter controle. Bom, gritar é uma coisa que, na verdade, é o descontrole. É um contrassenso. Gritar para ter controle é usar o descontrole para querer dizer que tem algum controle. É puro desespero, né? É desespero, né? Então... Quando eu estou gritando, achando que eu estou assumindo o controle com isso, na verdade, eu já perdi o controle faz muito tempo, né? Eu já estou no descontrole, porque eu não tenho controle, mas nem sobre mim, que estou tendo que gritar para me fazer ouvir, né? De novo, é falta de recursos, né? Eu não estou usando... a brincadeira, a musiquinha, a historinha, a piada, o riso, o humor, a dança, os objetos, as coisas da vida como forma de comunicar, como forma de acompanhar. Eu não estou usando rapport, que é a ferramenta da programação neurolinguística. Eu não estou usando ressignificação, que é ferramenta da programação neurolinguística. Então, assim, eu não entendo de cérebro, eu não entendo de gente, né? E é isso tudo que gritos, castigos e violência física, agressão física, comunica. O tanto que eu estou limitada nos meus recursos para me comunicar, para educar, e para conduzir a vida de uma criança. Eu costumo dizer que a gente tem que tirar a habilitação para guiar um carro e não tem que fazer nenhum curso para guiar vidas. E nesse processo nós estamos produzindo alguns acidentes fatais na construção interna de algumas pessoas. A gente devia ter que tirar a habilitação para poder educar e conduzir as crianças. A vida das pessoas, sabe? A gente precisa, de alguma maneira, conduzir de uma maneira mais inteligente, mais potente, mais nobre a vida das nossas crianças, gente. Não adianta ficar gritando, batendo, esperneando para mostrar quem é que manda, arrancando os cabelos, que eu só estou ensinando a minha criança o quanto ser adulto é ruim. O quanto ser adulto é ser descontrolado. O quanto ser adulto é não dar conta de criar uma criança. É medir força com uma criança de 2 anos, de 3 anos, de 4 anos. Tem adulto medindo força Por quê? Porque, infelizmente, a gente não teve esses recursos emocionais, comunicacionais, para aprender a educar. A gente devia aprender a educar, mas a gente não aprendeu. Então, a gente vai, né, de alguma maneira, correr atrás do prejuízo e aprender agora. Por isso que eu estou aqui trazendo informações para vocês da programação neurolinguística. Vocês querem recurso? A gente desenvolveu um e-book grátis, que fala sobre a mesa da paz, que tem alguém me perguntando aí. E-book grátis, no mesmo site, isaminatel.com.br, lá embaixo você se inscreve para o workshop, lá em cima você clica assim, e-book. E-book, o guia do novo normal da vida com crianças, durante e pós-pandemia. Vai lá e acessa tudo, de graça. Esse não tem nenhum valor. O workshop também é de graça. Não custa nada, tá? A gente tem cursos pagos, a gente tem outras coisas, mas esses dois que eu tô falando hoje, essa live que eu tô fazendo agora, essas coisas são conteúdos gratuitos, tá bem? Amores, é isso que eu queria trazer para você sobre o princípio número 1. Eu vou repassar agora os 10, tá? Porque de repente você chegou depois, não me ouviu falando quais são os 10 princípios da PNL e nós vamos ter lives sobre cada um deles. Sempre nas terças e quintas, 8 da noite, nós vamos fazer lives sobre os 10 princípios da programação neurolinguística. Nós começamos hoje com o princípio 1. Tá? Na terça-feira, 8 horas, nós vamos ter o princípio 2, na quinta que vem o princípio 3 e assim por diante. O princípio 1 que a gente viu hoje é o significado da comunicação é o resultado que ela produz. Vira a moeda da culpa. Vira a moeda da culpa. Sabe o que tem do outro lado da moeda da culpa? Poder. Poder para fazer diferente, para tomar novas decisões, para resgatar algumas coisas que a gente já não fez do jeito que queria ter feito, viu? Vira a moeda da culpa pro lado do poder, tá? Ó, primeiro foi hoje o significado da comunicação é o resultado que ela produz. Princípio 2, que a gente vai ver na terça-feira que vem, 8 da noite. Não há fracassos na comunicação, apenas resultados. Esse é poderoso, tá? Potente. Princípio 3. As pessoas mais flexíveis têm maior probabilidade de obter os resultados que desejam. As pessoas mais flexíveis têm maior probabilidade de obter os resultados que desejam. Princípio 4. As pessoas possuem todos os recursos necessários para qualquer mudança desejada. Quem estava com culpa aí, vira a moeda da culpa. Fica atento com o princípio 4, tá? Fica atenta com o princípio 4, que a gente vai falar nas próximas lives. Princípio 5. Os seres humanos comunicam em 2 níveis. O consciente e o inconsciente. Aquele que eu nem sei que eu tô comunicando, tá? Princípio número 6. Olha, gente. Todo comportamento possui na origem uma intenção positiva. Esse princípio salva casamento, salva a relação de mãe e filho, salva a relação de chefe-patrão, salva a relação aluno-professor. Princípio 7. As pessoas se comportam a partir da sua percepção do mundo e não do mundo em si. Uau! Isso aqui também é top, hein? Eu fico com vontade de começar a falar, mas eu tenho que esperar, gente, que eu vou falar só no dia de cada princípio. Senhor, me ajude a controlar-me. Ajude a controlar-me, porque eu tenho vontade de falar-me tudo agora. É muita empolgação, né? Princípio 8. As atividades de pensar, imaginar e lembrar utilizam unidades de processamento cerebral visuais, auditivas, sinestésicas, olfativas e gustativas. VACOG. Princípio 9. Começou a ficar mais complexo. Memória e imaginação utilizam os mesmos circuitos neurológicos e produzem potencialmente o mesmo poder de impacto. Ou seja, ilusão e realidade ficam no mesmo lugar do cérebro. Uau! O que eu faço com isso? E, finalmente, o princípio 10, que diz comportamento é resposta de comportamento. Top, né? Dá para aprender pra caramba. Então, aproveita essa série, que nós vamos fazer toda terça e quinta, tá? Sempre aqui, 8 da noite, nós estamos transmitindo pelo YouTube, que é onde fica tudo que tem, né, robusto aí de conteúdo meu, canal Isa Minatel, pelo TikTok, que me deu uma moral. Tô com um vídeo lá com 2.300.000 visualizações. Então, assim, mais de 100 e tantas mil pessoas numa semana. Um negócio top, que eu tô assim, ó, só gratidão. E no bom e velho perfil isa.minatel no Instagram, que também sempre tá junto aqui nessa nossa família de pessoas sem limites, na potência, na imaginação, nos recursos, né, na busca por ser um ser humano melhor a cada dia. Meu coração é só gratidão e eu te espero também lá no workshop A Vida Antes e Depois da PNL. Entra no site www.isaminatel.com.br e baixa o e-book e também lá na rodapé da página se cadastra no workshop. Manda para todo mundo, gente. Manda para todo mundo que você puder essas informações, para quem tem filho, para quem convive com criança, para quem tem neto, para quem tem sobrinho, para quem tem afilhado, para quem tem enteado, para quem tem aluno. Entender de cérebro de criança. A gente precisa entender de cérebro para a gente conseguir ter resultado melhor na vida. Não dá para querer educar sem entender de cérebro. Não dá para querer comunicar sem entender de cérebro. Gratidão sem limites. Vocês são muito generosos. Obrigada pelas palavras que vocês estão colocando aí, que eu estou feliz demais. Deus abençoe. Um beijo no coração. Que hoje é a 6ª live do dia, contando as lives de aluno e as lives públicas. Então, eu preciso comer e descansar. Um beijo, até a próxima, se Deus quiser. Tchau, fica com Deus, gente. Um beijo grande, gratidão.